Salmos 20, verso 7 diz o seguinte: uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do Senhor nosso Deus. A verdade é que vivemos dias em que a tecnologia, de um dia para o outro, tem avanços extraordinários. Isso em todas as áreas. Cada dia estamos vendo aí processadores cada vez mais velozes. Estamos vendo uma tecnologia, a era da tecnologia, podemos dizer que diariamente está havendo modificações, mudanças. Isto tem levado o homem a estar confiando muito em si mesmo. O homem parece que está confiando na sua capacidade, na autossuficiência, na tecnologia e se esquece de Deus. O salmista diz: olha, confie em quem vocês quiserem, eu farei menção do nome do Senhor nosso Deus. Nós poderíamos parafrasear este versículo da seguinte maneira: quer ver? Uns confiam em tecnologia, outros no dinheiro, outros nas suas capacidades pessoais, mas nós reconhecemos que quem faz a diferença em nossa vida é o Senhor. Ou seja, sem Jesus Cristo, o acesso a Deus, as bênçãos de Deus estão todas relacionadas e diretamente nas mãos de quem? De Jesus Cristo. É o perdão dos pecados, a comunhão com Deus, em todas as áreas, Ele é o Senhor. Então, confia nele, para que você tenha a certeza de que em tudo você será bem-sucedido. Creia em Jesus, o Filho de Deus. Que Deus te abençoe. Um bom dia para você.